o Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se observardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, como eu que observei os mandamentos de meu Pai, e assim permaneço no seu amor. Digo-vos isto para que a minha alegria esteja em vós, e para que vossa alegria seja perfeita. É este o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros como eu vos amei. Right now, and there's no stopping us right now.